Fala galera, boa noite a todos, bem-vindo ao canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro e tudo sobre o seu time de coração. Hoje é meu aniversário, galera, quem quer me dar um presente? Como, Diego? Já vai pedir dinheiro? Não, só quero a sua inscrição aqui no canal, se inscreva no canal, que ajuda demais para a gente trazer mais conteúdo, trazer mais vídeos para vocês. Diego, que história é essa de Neymar e Gabigol juntos? É a parceria da seleção brasileira, estão cada vez mais amigos, né? E Santos, até o clube do Santos, né? O Santos Futebol Clube, levou uma camisa para presentear o Gabigol e o Neymar. E isso incomodou o pessoal do Flamengo, não gostou dessa jogada de marketing, lembrando que Gabigol e o Neymar são da base do Santos, são cria do Santos, e o Gabigol também já demonstrou alguns momentos nas suas redes sociais o amor que ele tem pelo Santos. Agora, Neymar pode jogar junto com o Gabigol no Flamengo ou no futebol europeu ou no próprio Santos? Eu acho que em algum momento da carreira eles vão se cruzar. Já estão se cruzando na seleção brasileira e podem se cruzar nesses times aí que eu falei, ou no futebol europeu, ou no Flamengo, ou no Santos. Eles têm algo em comum e eu acho que é desejo dos dois jogarem juntos. A personalidade do Gabigol é a mesma do Neymar? Eu acho que o Neymar é um cara que é mais transparente. Eu acho que o Neymar, ele entende o futebol que ele tem, ele sabe do futebol que ele tem. Ele sempre foi assim, independente se foi no futebol europeu, na seleção brasileira ou no futebol brasileiro. Ele sempre teve essa personalidade. O Gabigol, em alguns momentos, ele teve essa personalidade no Flamengo, mas no Santos ele não foi esse cara que ele é no Flamengo e nem no futebol europeu. Então eu acho que ainda há um conflito. Quem é o Gabigol de verdade? Futebol, no campo, quem é melhor? Neymar disparado. O nível que o Neymar encontrou, chegou, para mim, é um dos maiores do futebol brasileiro. Hoje, no futebol brasileiro de hoje, o Neymar é o último acima do nível, né? Acima aquele cara que a gente fala, pô, Ronaldinho, Ronaldo, Adriano, Kaká. Hoje, se você pensa em alguém que possa brilhar como o melhor do mundo, você pensa no Neymar. Escolhas erradas na carreira? Sim. Acho que a saída para o Paris Saint-Germain não era o momento. Acho que se ele ficasse mais uns 2 ou 3 anos no Barcelona, normalmente ele seria melhor jogador do mundo e até poderia conquistar algo a mais com o Barcelona. Mas quis um novo desafio e nesse desafio eu não achei a escolha correta, porque a Liga Francesa ela não te dá credencial para você ser melhor do mundo, né? Se ele ganha uma Premier League, tem um peso maior. Hoje a Premier League é a melhor liga europeia. E aí um espanhol também, mas aí ele teria que jogar no Real Madrid. O italiano já também não tem. O italiano já é também no mesmo nível na Liga Francesa em peso. Eu não estou nem falando quem é melhor, quem é pior. Estou falando se ganhar a Itália na Juventus, não muda nada. Quem ganhar o Lukaku na Inter de Milão não mudou nada para ser o melhor jogador do mundo. Hoje a Liga Inglesa é a mais badalada. Então, as escolhas do Neymar não levaram ele a ser o melhor do mundo. Pode ser se ele se focar e chegar na Copa e mostrar todo o seu futebol. Valeu, galera! Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe sua participação. Sua inscrição é fundamental para o nosso crescimento. Fui!